Meghan Markle Y é o príncipe Harry se encontram de visita em Irlanda, o que marca é o final de sua primeira gira ao estrangeiro como esposos. Durante la gira, la duquesa de Sussex usou quatro conjuntos diferentes que em total cada um, suma la cantidad de $40.189.65. Como membro de la família real, Meghan Markle já não pôde receber regalos de las marcas, por lo que está indo daqui em paga seus looks, aunque se es conocido que los duques de Sussex dependem de um preso presto que solventa las giras y los gastos que se generan em estas. Analisamos cada um de seus looks com a ajuda del sitio Meghan Mirror para desglosar el custo total de cada um. Complementou seu outfit com pendentes de Birks Citrine de $3.475, sapatos a casura de $750, um clate de Givenchy de $1.99. Custo total $8,855.84 look. Acompanhe nosso look com aretes de Birks e Snowflake de $12 milhares, tacones Poendre de $625, la icônica bolsa Picabu de Fendi de $6.50. Custo total $21,105.55 look. Lo complementou com uma t-shirt de Lavender Hill de $44, cinturão de Givenchy de $2.45, Poite Shoes de Sarah Flint de $355, custo total $6,525,30. É o grand total de los quatro looks is de $40, $189,65, aproximadamente $760.388,178. Mas notician, como era Meghan Markle antes de legar ao mundo de la realeza? Fuente: Showbiz Daily.